Meninas, vamos começar falando dos conjuntinhos, tá? Ela fez até uma coisa muito bacana pra vocês. Esses conjuntinhos aqui, ela tem dois tipos de tecidos. Tem aqui esse aqui de malha, que tá super bonito. Eles têm no tamanho PMG. E tem esse daqui que tá no canelado, tá? Esse daqui, pra você que falar que veio pelo Brás aqui, ela vai fazer 3 peças por R$100, tá? No atacado, 3 peças por R$100. Lindo. Lindo, né? Agora a gente vai começar aqui, ó, com a parte das regatas. Você que gosta de uma blusa diferenciada, ela trabalha aqui com material de crepe de seda. Você pode ver que todas as peças dela aqui, ó, tem um forro duplo. Essas blusinhas aqui, elas vão sair por R$ 25,00 no atacado. Ela tem tanto as estampadas, deixa eu mostrar aqui pra vocês, quanto também, se você preferir, né, se passear, ah, mas eu queria a lisa, ou as lisas. Vou até mostrar essa daqui, que é uma cor de verão. A lisa vai sair por R$ 20 no atacado. Linda mesmo. Linda, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Essas peças aqui, tá, gente? Ela trabalha na seguinte numeração. Ela vai ter do 42 ao 48. Agora vamos aqui. Ela também trabalha com esse modelo aqui, que são as blusas manga japonesa. Essa daqui também de crepe de seda, ela vai sair por R$ 30 no atacado. Deixa eu mostrar aqui. Aqui atrás, ó, ela é malha. E aqui na frente ela é crepe de seda. Parece ser bem fresca. Bem fresquinha. Deixa eu mostrar aqui uma outra estampa. Agora, uma coisa muito importante vocês saberem é que, assim, a maioria dos produtos dela aqui, ela mesma desenvolve a estampa. Então, são estampas digitalizadas. Porém, ela não repete estampa. Sempre tem estampa nova. Então, por exemplo, hoje vocês viram essa estampa aqui, digamos que você demore um pouco pra vir, já não vai ter essa estampa. Ela vai ter uma outra cartela de estampa. Mas, você pode pedir aí pelo WhatsApp, que está passando agora pra vocês aí no vídeo, todo o catálogo dela em PDF, que ela vai enviar para vocês tudo atualizado do que ela tem aqui. Porque ela trabalha com envios, tá? A partir de 12 peças, ela faz envios no ônibus, no correio e na transportadora. Ela também tem esse modelo aqui, ó, que é o vestidinho de manga japonesa. O vestido vai sair R$ 55,00. Ele também é no tecido malha crepe de seda. Tá bonito. Eu achei esses vestidos a cara do verão, né? Também achei. Super chique. As estampas são chiques, né? As cores, as combinações. Tá muito, muito bonito. Esse aqui. Colorido, né? Tá na moda agora, 3x3. Aqui tem várias combinações, ó. E também tem este daqui. Esse aqui até vou fazer um comentário especial para vocês sobre o tecido. Porque este daqui ela mandou fazer o tecido, tá? É, ela pediu uma produção especial. Ela fez o quê? Ela colocou tricoline com um pouco de poliamida, tá? E também elastano. Então ele tem um toque muito diferente. Tanto que a peça aqui, ó, por exemplo, ela até tirou do saco, ela não amassa tão fácil. Bem facinho de você manter ela sem amassar, porque ela tem elastano e tem a poliamida, então ela tem um toque bem macio. Esse daqui no atacado vai sair por R$ 59,90. E esse produto aqui ela tem no tamanho PM e G. Agora aqui na Arara a gente vai mostrar
passar aqui um produto que eu até falou que é campeão de vendas, que é o vestidinho crepe de seda com alcinha. E esse daqui, gente, é aquele caso que eu expliquei pra vocês. Tudo aqui é um tecido personalizado, assim, a gente pode dizer, porque são estampas desenvolvidas por eles, mas elas não fazem repetição de estampa. Então, assim, hoje tem essa estampa. Na próxima já não vai ser mais essa, vai ser uma estampa diferente. Porém, ela sempre fabrica esse modelo, que esse modelo vende muito. Esse daqui vai sair por R$45 no atacado. Deixa eu mostrar mais um pelo atacado. Deu bem, produção, mas tá valendo, né? A produção vai brigar. Produção, ó. Bonito. Bonito, né? Deixa eu pegar aqui um azul, tá cheio de dólar. Esse tom. Lindo, né? Bem soltinho. Olha, ó, tem muita estampa. Dá pra se divertir. Sim. Esses modelos que eu estou mostrando agora, ela tem de tamanho 42 ao tamanho 48, tá? Esse aqui, o regato, ele vai sair por R$55 no atacado. Vou mostrar pra vocês também aqui algumas das coisas. Esse daqui vai sair por R$65, tá? Ele também tem uma fenda aqui, ó, na parte de baixo. Vou mostrar mais um, olha esse aqui soltinho. Este daqui, ó, esse longo vai sair por R$69. Esse daqui vai sair por R$40 no atacado, tá? São peças em viscose, tamanho único. Bom, meninas, se você vier até o Brás e quiser visitar aqui a Desfocada, você vai achar eles aqui na Rua Silvia Pérez, número 556. Se o seu ônibus para no Voltier Premium, eles estão lá na banca 411, no Shopping Porto, na banca 720 e no Shopping Canindé, na banca 482. Eles também fazem envio para todo o Brasil. Todas essas informações estão aí na descrição desse vídeo. Então eu vou falar para você, aproveita as coisas boas e preencha seu estoque. Boas vendas! Um beijo para vocês, fique com Deus e até a próxima!